Konnichiwa. Kyunin sei no Guilherme desu. Kodomo no hi ni suite sukoshi hanashimasu. Mukashi, 5 月 5日 wa otoko no ko wo oiwai suru hi deshita. Ima wa kodomo tachi minna wo oiwai shimasu. Koi wa kodomo no hi no shimboru desu. Naze nara, koi wa taki wo noboru genki na sakana dakara desu. Kodomo no hi omedetou. Boa tarde, sou Guilherme do 9º ano do Fundamental 2. Eu gostaria de falar um pouco sobre o Dia dos Meninos. Antigamente, no dia 5 de maio, era comemorado o Dia dos Meninos. Mas hoje em dia, comemoram essa data com todas as crianças. A carpa é o símbolo do Dia dos Meninos, que é um peixe forte que nada vigorosamente contra a correnteza do rio. Feliz Dia dos Meninos!